Tem que falar um pouquinho mais baixo. Gente, todo mundo já dormiu. Agora eu vou comer os doces escondidos de todo mundo. De todos. É claro que eu vou fazer silêncio. Aonde estão esses doces? Eu já acordei. Eu ouvi sua voz. Você até falou alto e eu ouvi. Como você fala alto e a gente acorda? Dessa eu dormi. O que você tá fazendo aí? Você vai comer os doces tudo? Não, é porque eu tava dormindo e eu engasguei de tanta água na boca que eu fiquei do pirulito. Aí eu tava pegando o copo de água e eu assustei. Isso que é o problema. A gente não pode pegar nada escondido da mamãe, porque o papai do sol não gosta. Ai, eu não tô fazendo nada escondido, só ia pegar um copo de água. Falando a verdade, tá? Eu vou dormir, você fala baixo pra me dormir, tá? Tá, vou pegar minha água pra beber. Vou falar alto não, Alice. É, eu só vou pegar meu copo de água. Sim, sim, vou pegar. Eu vou pegar meu copo de água só pra enganar ela. Tô lá, viu? Você pode ficar me observando. Despistei ela. Prontinho, agora minha fuga continua. Se ela vir de novo, eu vou falar mais baixo. Nossa, essa geladeira é muito alta. Como eu vou escalar ela? Nossa! Luz, credo, olha o tamanho. Ah, tive uma ideia. Não, calma aí, eu vou pensar. Pense. Já sei, gente. Vou pegar o banquinho que a mamãe dá pra gente poder lavar as mãos no banheiro. E aí eu uso... Ups, eu tenho que falar baixo pra eles não acordarem. É, aí eu vou pegar lá o banquinho. Só um minutinho. Ai, deixa eu aceitar aqui o banquinho. Um pouquinho mais pra direita. Um pouquinho mais pra esquerda. Pronto, aqui tá bom, aqui tá bom. Tá, consegui pegar aquele doce aqui, senão vai amanhecer, já tá quase. Três. Quase lá. Quatro. Cinco. Seis. Eu vou cair. O que é que tá acontecendo aqui? Ai, eu tenho que me esconder. Ah! Que foi isso? Heloísa, o que é que tá acontecendo? Eu ouvi um barulho, mamãe. Eu acho que foi a Alice. Alice? E o que é que esses doces estão fazendo caídos aqui? Foi a Alice que derrubou. Alice nem tá aqui. Mas ela do... Deixa eu ver se ela tá lá no berçário. Ai, minha beninha. Ai, minha perninha. Que foi, Alice? Eu caí. Bem que a Heloísa imite. Se vem aqui. Eu ouvi um barulho aqui, hein? O que está acontecendo? É porque a sua irmã estava aprontando. Mãe, começou a sangrar. Deixa eu te arrumar aqui. Ai, filho, me sujei de sangue. A mamãe vai ter que pegar algodão pra fazer um curativo. Curativo eu não gosto. Mas quem mandou aprontar? Isso que dá ser guloso. E só queria se espaldar. Olha o tanto de sangue. Filha, eu vou pegar um paninho pra poder limpar as pernas. Calma aí. Deixa eu pegar aqui um paninho. Cheguei pra sua salvação, filha. Nossa, mãe, pensei que ia chamar o bombeiro. Olha, eu vou ter que passar um pouquinho de remedinho, tá, mamãe? Filha, a gente não pode pegar as coisas escondido da mamãe, porque isso não é certo, a gente tem que pedir pra mamãe. Mãe, mas você disse que não podia pegar o doce. Mas, filha, é sempre bom você pedir primeiro. Tá, nunca mais eu faço isso. Sofia. Oi. Porque não pode comer escondido, né? É. E subir na geladeira é muito perigoso. Ai, mãe, aí dói. Pega pomadinha, mãe. Será que ela quebrou a perna? Eu acho que eu quebrei a perninha. E vocês? Vocês já assistiram o capítulo 1 ou 2? Se não, clique aqui ou aqui. Se vocês querem ver no próximo capítulo aonde eu fui parar, continue assistindo essa novelinha. Beijo, tchau e até o próximo capítulo.